Aqui, presidente. Aqui, presidente. Aqui, presidente Lula. Aqui, presidente. Aqui. Tem que usar que o senhor é presidente. Presidente, presidente, com as mãos. Com as mãos. As mãos, presidente. A outra mão, presidente, as duas. Aí. Aqui, presidente. Aqui, presidente. Aqui, presidente Lula. Com as mãos. Com as mãos. As mãos, presidente.